Fala, gurizada! Tudo bem com vocês? Philips aqui agora para começar mais um episódio da nossa aventura com Project Zomboid. É isso aí, minha gente. Me animei de novo aqui com o jogo, tá? Consegui recolher, certo? O material necessário aí, machados, prego. Enfim, eu já estava recolhendo muita coisa, né? Martelo, serra, tudo que a gente precisava para fazer, começar a nossa base, tá? Caixotes, já tô com o gerador aqui preparado, já temos um fogareiro, né? E o que que eu tô fazendo? Eu vou começar a base. Eu falei para vocês que eu ia fazer uma estrada, né? Eu até fiz ela um pouco maior do que o normal, eu faria ela de 4, né? 3, né? Eu fiz ela de 5. Por quê? Porque nós temos aí caminhões no jogo, né? Eu coloquei mod de caminhão. Inclusive, eu já achei um caminhão guincho muito bacana, mas eu vou até fazer um review desse caminhão com vocês. Muitos devem de conhecer, tá? Os veículos daquele KI-5. É um modder. Os veículos são muito top, né? Muito bons mesmo. Mas depois eu vou comentar, quando a gente for lá buscar o caminhão, eu vou comentar com vocês. Enfim, vocês viram no episódio passado que a gente faleceu, né? O Philips III faleceu. Estamos jogando aqui com o Philips IV. Estou aí com os nossos equipamentos, que inclusive a gente pegou do último episódio, né? Eu já me vesti aí, etc e tal. Recuperamos algumas coisas aí que eu já estava guardando. E eu tava com a van branca, né, pessoal? Mas lembra lá no início da nossa série que eu tinha conseguido essa van aqui, ó, só que ela tava sem gasolina, mas ela tinha a chave. Ela tava numa casa inicial, lá perto onde a gente queria fazer a nossa base. Acho que por aqui assim. Ó, o meu despertador. Por aqui assim ela tava. Enfim. Não, na realidade ela tava aqui assim, ó. Perto do posto de gasolina, tá? Aí eu deixei a van branca e troquei por essa van aqui, porque a van branca é de transporte de passageiros, cara. Ela tem vários bancos, cada banco cabe 26, né? Mas o baú aqui era 50, 40 e poucos, 50 e poucos. Essa daqui, o baú é 124. Então, essa van aqui é uma das melhores vans vanilas aí do jogo para carregar coisa. Tá em perfeito estado, assim, bom estado. E botei gasolina nela, lá tem chave, tudo ok. Já consegui upar, galera, o nível 1 de elétrica, tá? Desmontando televisão nessa jornada aí. E peguei vários itens e comecei aqui a estrada, tá? Vou começar pela estrada, por quê? Porque se eu ficar entrando com o carro aqui, ó, do jeito que tá, ainda mais com esse estoco aqui, eu vou detonar o pneu do veículo, né? Rapidão ele detona. É que nem ficar passando por cima de corpos de zumbi. Se tu ficar passando muito, muito, muito assim, principalmente quando eles estão embolotados, que nem aqui, ó, tu arrebenta os pneus, né? Vocês viram lá que o meu veículo preto ficou sem os dois pneus da frente, né? A minha Land Rover. Depois eu quero lá recuperar ela, tá? Eu tenho que treinar mecânica, inclusive, então eu já li o livro aqui, vai ser bom. Trocar pneu, botar pneu, tirar. Trocar. Bateria, né? A gente acaba upando aí a mecânica. Eu não consegui ler os comentários do último episódio, porque eu tô jogando no outro dia de manhã, né? O episódio anterior ele vai ao ar hoje à noite. Então eu já tô jogando o próximo aqui. Mas eu tô com muita dúvida se aquela espingarda de cano duplo é a espingarda boa, né? Não sei se é a 12 que é a boa ou aquela ali. Porque eu me lembro que eu jogava há pouco tempo atrás e eu matava assim, ó, 5, 4 por vez. E agora com aquela espingarda de cano duplo tá matando, tipo, nem tá matando um. Ela tá tirando um pouco de vida. E não tá matando, né? Não sei. Existe uma loja de armas, galera. Por aqui assim, ó. Tá? Por aqui assim no mapa existe uma loja. Não tem nome aquela cidade lá. É um vilarejo bem lá distante. Aqui assim, ó. E é uma loja de armas
muito grande, muito boa. Eu tô muito afim de ir lá, assim que a gente tiver estabelecido aqui na nossa base, pra gente pegar armamento, tá? Munição e principalmente equipamento, assim como lá vai ter muito luva, mochila, tudo do mod militar, né? Do KP. E aí, aquilo de lá é muito bom, né? Pra gente dar sequência. Só vou mostrar aqui como é que eu tô fazendo, tá? Já abri caminho, vou mostrar para vocês aqui, ó. Já abri caminho até aonde eu quero construir a base, tá? Isso aqui tudo eu tenho que fazer a estrada, mas é rapidinho. Eu vou fazendo no acelerado ali, vou fazer em off, tá? Não tem problema não. E a base, ela vai ser aqui, ó. Ela vai ser na beira desse lago aqui. Então eu tenho que fazer a estrada até aqui, certo? E aqui eu vou fazer a base, tá? Vamos tirar um pouco dessas árvores, vou fazer um perímetro aqui de muralha. E vou fazer a base aqui no centro. Aqui a gente fica bem tranquilo para poder pescar, certo? E não vem zumbi aqui. Nunca, nunca, nunca vi vir zumbi aqui, tá? Já fiz base aqui outras vezes. E vai ficar triboa. Eu só preciso fazer essa estrada, por quê? Porque as árvores acabam crescendo no meio da estrada, no meio desse trecho aqui, ó. E aí não adianta, a gente só passa raiva e trabalho, tem que ficar descendo e cortando a arvorezinha, aí os tocos ficam pelo chão, e aí eu passo por cima com o carro e destruo o pneu do veículo, então não vale a pena. Como é que eu faço? Rapidão aqui, ó. Vou até passar no acelerado para vocês, tá? Pessoal, nós vamos ter que fazer uma coisa aqui. Eu não tenho como ficar toda hora saindo de carro para ir catar latinha para comer, né? E eu não posso ficar perdendo peso. Eu perco muito peso ali se eu ficar. Eu tenho que manter ali os 77 a 75. E aí a gente não fica com o traço de magrelo, né? Então, minha gente, eu vou fazer aqui um lugarzinho aqui pra gente. Pra gente pescar, né? Não vou fazer. Aqui não tem perigo. Não vem zumbi aqui. Então não há problema nenhum. Certo? Só vou largar aqui uma churrasqueira. Vou largar aqui um caixote. Beleza. E aqui dentro do caixote eu vou largar as coisas que a gente vai usar para fazer a pescaria, né? Vou pegar um aqui. Vamos, deixa eu ver, eu preciso colocar. Eu não preciso colocar nada, só uma isca artificial, talvez. Que linha já tem, né? Já tá com linha. Ah, já tá com linha. Beleza? Agora é só deixar pescar, né? Olha só, pessoal. Li o livro, tá? De nível 2 da pescaria, pra gente não perder aqui nenhum ponto de habilidade nesse processo, né? Então, bora pescar?
Vamos ver o que que a gente consegue aí. O bom de jogar sozinho é que tu pode acelerar o tempo, né? Isso é muito bom. 100% de abundância, mas até agora não peguei nada. E o ruim de jogar sozinho é que a gente tem que fazer tudo sozinho, né, cara? Quando a gente tá jogando com mais pessoas, enquanto um tá pescando, o outro tá construindo a estrada, ou mais uma pessoa já tá buscando, né, alguma coisa. Então, isso é bacana, né? Ah, eu esqueci de trazer combustível. E tava cheio de... Bom, mas de qualquer jeito eu vou ter que derrubar árvores aqui, então. Vamos derrubar uma árvorezinha aqui. Só pra gente pegar combustível. Tá. Ainda não tô perdendo peso. Olha ali o nome. Filipos IV. É. Tá, vamos lá. Adicionar combustível, gravetos, todos os gravetos. Já vamos colocar aqui também os troncos, né? Eu não vou precisar abastecer por um bom tempo. Os peixes, pelo menos, eles vão me manter no... Cara, deixa eu ver uma coisa. É... Filé não é legal. Filé perde muito do... Deixa eu fazer eles assim de uma vez. Cuidar que eles queimam um tri rápido. É, todos são pequenos, então eles dão pouca... Por que eu tô com o debuff de tristeza? Olha, tá com tristeza. Deixa eu fatiar filé pra ver. Ah, o filé tira tristeza, mas é... A gente perde bastante da fome ali, né? Mas eu acho que é o suficiente pra gente não ficar com fome, assim. A gente come uns... Até eu conseguir pegar peixes maiores, né? Ó, pelo menos eu tiro a fome e não fico perdendo peso. Só que 4 filés no meu inventário é pouca coisa. Eu vou ter que pescar mais. Mas é isso aí, gente. É isso aí. Bom, outra coisa que eu fiz aqui, né, pessoal? Peguei um bebedor pra gente armazenar nossa água. Peguei uma panela grande também, que daí eu posso pegar água daqui, né? Ferver. Posso botar ali dentro do bebedouro a água ou pegar direto aqui da panela, né? Pesquei bastante peixe. Deixa eu já abrir isso aqui, inclusive esse bife aqui, ó, e botar pra cozinhar. Tem 92 de água, cabe 250. Vamos encher as garrafas, né?
Já deu um dia aqui no nosso. No nosso trabalho aqui de construção da nossa estrada da base, né? Deixa eu ver uma coisa, deixa eu fazer um teste. Se eu pegar essa panela aqui, eu só ver uma coisa. E eu vier aqui, eu consigo encher o bebedor? Encher, não. Quero. É, o bebedor eu não consigo, mas se eu botar a panela. Deixa eu ver uma coisa. Ah, eu não vou fazer isso agora, tá? Mas eu acho que se eu largar a panela no chão. É, deixa eu ver aqui. Colocar item. Por exemplo, se eu colocar a panela aqui em cima. E eu pegar esse bebedor, pegar o galão. Ele vai ficar como se fosse uma garrafa de água. Será que eu consigo ferver ele dentro da churrasqueira? Tipo, ele não queimar nem nada? Se eu botar ele aqui. Será que eu consigo ferver a água dentro dele? Não sei, teria que fazer um teste. Mas ó, ele ficando como uma garrafa d'água, eu consigo, eu acho, encher, ó, galão com água. Consigo encher ele. Não faz muita diferença, né? Porque eu tenho água aqui e vou ter água dentro da panela. Beleza. Vou ter que dar uma descansada e trabalhar. Pessoal, decidi ligar o gerador aqui nessa casa aqui, ó, para eu conseguir assistir os VHS que eu tenho já, tá? E também para eu preservar os alimentos que eu fiz ali. Deixa eu lá colocar esse item aqui, vou colocar aqui do ladinho. Beleza. Vamos pegar os VHS ali. O que que acontece? Como eu fiz aqui, ó, esses bifes e o filé, tem muita comida. Olha lá, eu peguei 80 quilos. Tô engordando ainda. Acumula muito caloria esse peixe, eu acho. Como a gente não tem informação ali do peixe, né, de quanto é de caloria, ele tá acumulando bastante. Ó, agora eu peguei, ó, peguei uma bolsa de resgate, eu encontrei. Daí eu encontrei um capacete extra e uma mochila extra. Eu já vou deixar dentro do carro para caso eu perca de novo esses itens aí, eu não ficar tão mal. Beleza. É, deixa eu ver aqui. Ah, vamos pegar os VHS aqui, ó. Tudo isso aqui vai nos dar carpintaria, culinária. É, talvez eu tenha. Eu vou ler esse de agricultura aqui também, que dá para mim ler. E já li, já li, já li. Tá. O que mais que tem? O caça 2 aqui também. Já vou ler. Enquanto isso, eu vou emagrecendo um pouco também. Deixa eu ver aqui. Habilidade culinária, o 4, o 3. Não. O 4 eu também vou ler aqui. Tá? Porque aqueles VHS ali vão me. E o Metalurgia 1. Eu vou upar com eles. Eu tenho certeza. Esse sobrevivente da natureza é caça. Filhinho da mamãe, eu acho que é mira, alguma coisa. Esse esquadrão Z também. Aí aqui é culinária e aqui é carpintaria. Woodcraft é carpintaria. Beleza, vamos lá. Vai dar pra upar bastante aqui. Depois eu vou escrever o livro, não posso. O livro não, o diário, né? Não posso esquecer de escrever o diário. Deixa eu ligar o gerador aqui.
Tomara que não atraia muitos zumbis. Aqui é uma região que eu limpei e não tem muito zumbi. Mas, vou fechar aqui a porta. Vou desligar as luzes aqui. Deixa eu ver, deixa eu pegar essa cortina aqui. Vou pegar ela com um pano mesmo. Tá, fechar aqui. Aqui não tem, só desligar a luz. E ó, vamos colocar aqui dentro da geladeira. Vamos congelar, né? Congelar para não estragar. É, vou congelar esses filés aqui, 12 filés. Tá, e os bifes eu vou deixar aqui dentro da geladeira. Tá, beleza. Ah, aqui eu preciso de mais uma cortina. Vamos ver aqui, ó. Vamos assistir o Esquadrão Z primeiro. Eu acho muito legal os detalhes desse jogo, né? Esse tipo de coisa, assim. Tá, reproduzir. Vamos lá. E com a tradução em português. Olha lá, ó. Se você tem um problema que ninguém pode resolver, talvez possa. Esquadrão Z. Para os próximos eu tenho que ler o livro. O Esquadrão Z eu acho que é aqui, ó. Mira ou recarga, eu vou. Vamos ver o que vai dar. Admito que as chances não são muito boas. Ah, peraí, eu acho que é mecânica. Não, metalurgia, cara. Tá subindo metalurgia, mas não tem problema. Ah, pior que eu tinha que ter lido o livro. Ah, mecânica também, ó. Um pouquinho de mecânica tá pegando. Continue atirando neles. Será que vai dar alguma coisa de mira? É, eu devia ter lido o livro de metalurgia antes. Eu peguei o livro porque eu tinha essa dúvida. Tem zumbi, hein? Barulho de zumbi. Não. Tá muito longe aqui. Muito longe. Tá. Beleza, minha gente. Eu vou ler os livros, vou assistir os VHS, tá? Depois eu mostro pra vocês o que que deu de upgrade. É, vou descansar, vou dormir, beleza? Vamos lá. É muito VHS, galera. Isso que eu não peguei. Eu acho que eu não peguei metade dos VHS que tem no jogo, né? Mas é muito VHS. Olha. Já upei caça aqui no nível 4 nos VHS, ó. Já preciso ler outro livro. Agora a gente tá upando culinária, tá? Até lâminas longas upou um pouco. Nesse VHS aqui, ó. É filhinho da mamãe. Upou lâminas curtas ou lâminas longas? Eu acho que foi lâminas longas. Agora a gente tá pegando culinária. Ó, já vai pegar o nível 7, ó. Mais um pouquinho já pega. O que tá difícil de upar, galera, é aptidão física. Tô fazendo abdominal, tá? Uma vez por dia, uma hora, mas puxa. Até eu pegar o nível 6 aqui, eu acho que daí eu perco aquele trente ali, ó. Aquele traço de fora de forma. Mas vamos lá. Ele VHS. Só na parte culinária, por enquanto.
Pronto, pessoal, já li, já olhei todos os VHS que a gente tem dispositivo, que a gente tem disponíveis, né? E eles não aumentam muita coisa de XP, assim, dos... O que mais me deu aqui foi caça, que praticamente eu ganhei dois níveis aqui, pelo que eu vi, sabe? Até eu preciso ler o próximo livro, mas como eu não vou mexer com caça tão cedo, provavelmente nem mexa com isso, por enquanto eu não vou ler. Tô escrevendo no nosso diário aqui, e o interessante é que alguns DVDs, eles ensinam receitas, a recipes. Pode ver ali, ó, que eu tô com 28 receitas conhecidas, ó. Isso é escrito direto no diário. Por isso que ler revistas depois não é necessário. Basta tu ler o diário. Porque todo o conhecimento que o Philips IV aqui tá tendo, ó, ele tá colocando no diário dele. A única coisa que não vai pro diário mesmo é esse bônus aqui, ó, do XP, tá? Que é o que tá em andamento, por exemplo, não é bônus, o multiplicador de XP. O multiplicador eu tenho que ler o livro de novo, né? Então, eu não quero é morrer com esse personagem aqui, porque foi muito livro que eu li, cara, pra deixar tudo com os multiplicadores todos ok ali. Porque a gente nunca sabe o que vai vir muito bem nos... Só se eu olhasse lá na Wiki, né, pra saber certinho o que que ia vir... Nos VHS. Como eu não tô olhando a Wiki, assim, tô indo mais pelo que eu já sei do jogo, tem esse problema. Beleza. Ah, tiro. Cuidar pra ver se não vai vir zumbi aqui. Mas vamos voltar pro trabalho. Aí, minha gente, estamos chegando na reta final aqui da nossa... A nossa estrada, né? Depois a gente começa a construir a nossa casa, né? A nossa cabana aí na floresta, na beira do lago. Cabana do lago, né? Excelente. Nossa, eu imagino com aquele traço negativo do personagem, sabe? Porque, cara, eu tenho que estar sempre comendo ou então parando de comer. É um problema tu manter estável ali o peso do personagem, sabe? Tipo, eu tô comendo, não tô com fome, mas eu tô perdendo peso, entendeu? Então, é bem complicado de tu manter. E, nossa, como precisa de comida, assim, ó. Muita comida. Precisa muita comida. Eu estranho isso em relação a outros jogos, sabe? Mesmo jogos de sobrevivência, onde tu não tem essa quantidade enorme de comida que é necessária. Olha a nutrição do peixe depois que congela. E esse filezinho dele aqui, ó, é muito, muito pequena. Sabe? Não vale a pena. Olha bem. Isso aqui... Menos 3 de fome. Só queria perder aquilo dali, ó, mas não conseguindo. Até pra experimentar, sabe? Outra coisa, já faz 2 dias no jogo que tá chovendo muito. E muito escuro, e eu não consigo enxergar aonde é pra botar. Aonde é que é pra botar o piso, sabe? Então eu vou ver se deixo passar essa chuva aí pra gente continuar os trabalhos lá. Olha aí, minha gente. Tá aqui o esqueleto aqui do projeto da nossa base, né? Da nossa cabana no lago. Eu vim com a estrada até aqui, ó. E agora eu tô pensando, tá? Como é que eu vou fazer? Eu não vou fazer nada muito elaborado, tá bom? Eu quero uma coisa funcional e não muito grande, tá? Até porque a gente vai... A ideia é se deslocar pelo mapa, então nós vamos ter... Ou, tipo,
outposts, né, digamos assim, bases provisórias em outras cidades, né, enquanto a gente estiver fazendo a exploração. Eu tô pensando só aqui, ó, se eu vou estender mais dois, três quadrados, porque daí eu consigo fazer duas fileiras aqui, ó, de... Assim, ó, por exemplo, eu posso botar uma fileira aqui de prateleira e outra fileira aqui de prateleira. Prateleira vai dar um, dois. Um, dois. É, dá... Vai dar uma caixa e uma prateleira. Uma caixa e uma prateleira. E aí passo a... boto a... A porta. É, mas nada impede também que eu faça a porta um pouco mais pro lado, né? Então eu tô pensando em botar a escada aqui. Ela vai estender dois, três, um quadrado lá na frente da estrada, da escada. Beleza. Já fica pronto ali, ó. Tá? Vou pegar aqui. Eu tô fazendo muita coisa em off, tá, minha gente? Porque isso aqui é um troço que demora muito, demora muito. Eu teria que fazer time-lapse aí com vários recortes e acaba que dá muito trabalho fazer isso, né? Mas de repente o episódio que vem, eu vou fazer um episódio mais de time-lapse de base, assim, tá? Que nem eu fiz na série do The Infected. Então quem tá afim de ver mais a parte da construção da base, deixa nos comentários. Que no próximo episódio a gente tem essa possibilidade aí. Eu já deixo essa possibilidade em aberto aí pra gente fazer um time-lapse da nossa base. Beleza? Por enquanto é isso, minha gente. Vou ficando por aqui nesse episódio. Agradeço a audiência de todos. Não esqueçam aí de deixar os seus comentários. Nos vemos, né, na continuação da nossa aventura. Valeu!